E aí, galera? Meu nome é, eu sou mutileteiro, hein, cara? Eu sou mutileteiro, velho, com muita alegria. Muita alegria, eu sou mutileteiro, velho. Com muita alegria, eu sou mutileteiro. Oi, uma coisa de cada vez, só nós não aguenta, né? Tá boiando demais, eu e o Juninho, graças a Deus, nosso aparecido. Eu vou tirar essas tampas aqui agora, vou montar essa máquina. Eu vou montar essa máquina agora. Eu vou mostrar pra vocês, tá toda sem tampa. Eu vou mostrar pra vocês quais os sensores que eu vi. Quais os sensores que eu vi nela. Quer ver? Deixa eu ver aqui. Trabalhar com a mão só, né? Não é fácil, não. Trabalhar com a mão só não é fácil, não. Ó. Eu tenho que colocar a tampa urgente, ó. Sujando, tá vendo? Ó. Ali eu limpei as tudo, hein? Eu limpei as tudo. Então, é o seguinte. Deixa eu ver o que eu faço aqui, pera aí. Uma coisa cada vez. É, não adianta. Tem que pôr a mão na massa. Né? Ó, vou tirar. Esse aqui primeiro. Se não começar, não tem trabalho. Turma, antes de mais nada, queria que você curtisse. Aproveita esse tempinho que eu tô tirando essas tampas aqui, colocando aqui. Curte esse vídeo aí. Para esse vídeo poder chegar em mais gente, pra gente poder ajudar muito mais utiliteiros. Que todo dia eu recebo mensagem no celular. Tem um companheiro nosso dando uma ajuda, um trem. Às vezes tem dia que eu tô agarrado demais, eu não consigo. Mas eu sempre que sobra um tempinho, eu tô respondendo a galera. E nós tá fazendo muita multilite rodar de novo. Então, o meu meio de contato é você, cara. Se você curtiu o meu vídeo, o YouTube vai entender que esse canal é relevante, sabe? E esse canal sendo relevante, ele começa a distribuir mais meus vídeos. Então, meus vídeos vão chegar muito mais mutiliteiros. E nós vamos colocar muita mutilite para funcionar. O meu sonho era ter uma mutilite lá na gráfica, lá e eu trabalhando nela o dia inteiro. Só que a vida da gente é um processo, né, gente? Depois que você engrena, você não pode ficar metendo muito o pé no freio, não. Você tem que deixar a vida levar, né? Vamos tirar aqui. Ó, tá vendo? Cobertinha. Coisa errada, coberta, ó. Coisa linda, olha. Olha que coisa linda. Se você não gostar do seu material, quem vai gostar? Olha, coisa linda. Aqui. Olha que coisa linda. Se você não admirar, se você não tratar bem o seu instrumento de trabalho, quem vai gostar, né? Então, ame seu instrumento de trabalho. Tenta na tudo dentro do seu tempo, né? Tratar ela com carinho. Afinal de contas, é ela que faz você sobreviver, né? Aí, ó. Tá vendo? Coisa linda aí. Ah, coisa linda que ficou. Aí, coisa linda aí. Vamos lá pros sensores. Se eu esquecer de algum, vocês me falam aí. Porque o próprio painelzinho ali já indica, né? Ó, onde tem sensores, tá vendo? Ali tá falando que tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13 sensores. Aqui está indicando 13 sensores. Vamos ver, 5, 13, ó. Aqui no painelzinho está indicando que são 13 sensores. Então vamos tentar identificar eles, onde ficam eles aqui, com a máquina sem a tampa, que depois colocar a tampa fica ruim, né?
Então vamos localizar esses dois primeiros aqui, ó. Ó, esses dois primeiros aqui, ó. Esses dois sensores primeiros aqui, quais que são? O stop da máquina. O stop da máquina. Apertado que a máquina liga. E aqui, nessa posição aqui, ó. Se esse aqui tiver nessa posição e esse tiver nessa posição, aqui você tem que colocar ele nessa posição aqui, ó, para você estar trabalhando a máquina. Aqui nessa posição você não trabalha. E para você trabalhar nesse aqui, você tem que, nessa parte de comando aqui, você tem que nesse sensor aqui. Então aqui tem um sensor, aqui tem outro sensor, aqui tem outro sensor e aqui tem outro sensor. Então aqueles quatro ali, ó. Um, dois, três, quatro. Qual que é o quinto? É esse aqui, ó. Então nessa parte do painel aqui, ó, você tem cinco sensores. Um, dois, três, quatro, cinco. Esses dois sensores aqui é para você ter o comando desse painel. E esse sensor aqui, você tem o comando desse painel. Picote, entendeu? Bem explicadinho? Se eu estiver falando bobagem aí, pode me consertar aí. Que nós não temos frescura, não. Nós estamos aqui para ensinar. Quem não tem noção. E nós tá aqui para aprender também. Então vamos lá. Eu já te mostrei para vocês os cinco sensores embaixo, né? Agora vamos para esses dois aqui, ó. Vamos agora para esse e esse e esse. Três sensores aqui na frente. Quatro, com esse aqui também. Um, dois, três, quatro. Vamos ver onde esses quatro tá. Então esses quatro, vamos lá, hein? Então, eu também descubro aqui, não sei não. Olha aqui para você ver, ó. Eu nunca tinha tirado essa tampa aqui, ó. Aqui em casa que eu fui ver esses dois sensores aqui das tampas. Eu nem sabia que era aqui. Então vamos lá. Aqui tem um sensor. Ó. Olha essa coisa linda. Ó. Pera aí. Ó. Pera aí. Ó. Tá vendo? Então caso venha algum papel, né? Papel travar aqui. E aqui tem um sensor. Dessa tampa aqui, ó. Essa tampa. Essa tampa aqui, ó. Olha o sensor dela aqui. Olha o sensor dela. Aqui. Tem gente que tira esse sensor. Mas eu deixei. Nunca deu problema. O dia que der problema eu tiro. Mas nunca deu problema, então. Ó. Sensor dessa tampa aqui. Aquele aqui. Tá vendo? Ó. Ó. Olha como é que funciona. Coisa linda. Coisa chique. Aí. Ó. Acionou. Desarmou. Acionou. Desarmou. Olha o movimento aqui. Ó. Tá vendo? Ó. Tá desarmado. Armou. Então a máquina para. Se eu levantar aqui, ó. A máquina para. Então nós localizamos. Ah, não. É 14 sensores. Que bom aqui, ó. Não é 13, não. São 14. São 14. Esse aqui eu já fiquei um dia com a máquina parada por causa dele. É assim mesmo. Então vamos localizar agora. Nós localizou esse. Esse. Esse aqui. Não, vamos ver esse aqui primeiro, ó. Esse aqui que um dia eu fiquei com a máquina um dia parado por causa desse sensor aqui, ó. Aqui ele aqui, ó. E eu já troquei ele uma vez já. Aí ele aí, ó. A mesa desce, né? Vamos ver se eu consigo descer ela aqui. Ó. Pera aí. Ó. Aqui onde vai bater aqui o sensor aqui, ó. Ó. Tá vendo? Ó. Então a mesa vai descendo. Ó. Tem um trem preso aqui. Não vou ficar forçando não, que depois quebra. Pera aí. Deixa eu subir a mesa aqui e ver o que que tá. O que que não tá deixando descer. Desceu, ó. Tem um trem preso aqui. Pera aí.
meter um óleo nesse negócio aqui depois. Pera aí. Vamos ver se vai dar. Ó, tá pesando. Eu não vou descer não, que tá pesando. Falta de graxa e falta de óleo. Então quando isso aqui, ó, eu chego aqui, a máquina para também. Então nós localizamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 sensores. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Agora vamos localizar. Deixa eu ver aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vamos localizar agora esse sensor aqui, ó, que pelo desenho é o sensor do contra. Não, vamos nos mais fáceis primeiro, hein? Esse que nós localizou, esse aqui nós localizou, que esse aqui, ó. Esse aqui, ó. Tá vendo? Ele tá aqui, né? Então esse aqui. Agora esse aqui, ó. Esse aqui eu vou deixar por último, que eu não sei onde já tá por enquanto. Vamos agora nesse aqui, ó. Nesse aqui agora. Vamos nesse aqui agora, ó. Aquele aqui, ó. Não, a máquina girou. Deixa eu dar uma girada na máquina ali. Só pra mostrar vocês ele. Ah não, por baixo que dá pra ver. Ó. Por baixo que dá pra ver. Ali ele ali, ó. Aí ele aí, ó. Tá vendo? Aqui caso uma folha embole também, a máquina para. A máquina para. Entendeu? Então tem mais um sensor aqui. Agora vamos localizar. Nós localizamos esse aqui, né? Agora esse sensor aqui, ó. A minha máquina não tem tampa. Tá vendo que dá um desenho de tampa aqui? Ó, tem um desenho de tampa. Minha máquina não tem tampa. Vamos ver onde ele ficava, né? Ó. Com certeza. Nem tem lugar dele aqui, ó. Mas é tipo aqui, ó. Na tampa. Beleza? Então falta nós localizar agora esses dois aqui, ó. Falta localizar esse. Vamos deixar esse aqui por último, porque esse aqui eu nem sei onde tá ainda. Vamos localizar esse e esse. Aqui de cima é o fiscal, normal. E esse de baixo, esse aqui, ó. Esse aqui de baixo, ele tá aqui, ó. Aqui, ó. Ele fica aqui. Deixa eu levantar essa tampa aqui. Pera aí. Guarda aí, galera. Aí, ele aí, ó. Tá vendo? Agora, o seguinte. Esse sensor aqui, ele é até verde. Você entendeu? Ele, a cor dele é até diferente. Porque os outros sensores, eles são vermelho. E esse? Esse sensor é verde. Então ele é sensor de pressão, né? Vamos ver se nós vemos ele aqui. É, ele é sensor de pressão. Porque verde é siga, que nem sinal de rua. Então é porque tá, a pressão tá armada. Eu nem lembro como é que é. Depois tem que ver assim direitinho. Vamos ver se nós achamos aqui o sensor da pressão. É, agora. Agora eu queria aprender com vocês aí. Quem sabe aí pode me ensinar. Ah, olha aqui pra você ver, galera. Olha aqui. Essa máquina não ia ligar nunca. Sensorzinho desligado, olha aí.
Tá vendo como é que é as coisas? Eu tava mexendo aqui. Eu acho que o último dia que eu mexi na máquina, eu falei pra vocês que a máquina não tava ligando. Vocês lembram disso? Olha aqui, tá solto. Já vou colocar no lugar aqui. E vou tentar ligar ela aqui pra ver se ela liga. Porque o último vídeo que eu fiz, ela não ligou. E eu pensei que era algum sensor que eu tinha encostado nele, ela não tinha ligado. Eu vou testar ela aqui agora, ao vivo. Já tá com 15 minutos de vídeo. Eu vou até deixar esse sensor da pressão. Ou será que o sensor da pressão é esse aqui, hein? Esse sensor aqui que é o da pressão, será? Não, tem um ali dentro ali, ó. Tem um ali dentro ali que não tá dando pra ver. Deixa eu ver. Galera, deixa eu ver se essa máquina vai ligar aqui, que agora eu fiquei feliz, que a última vez que eu fui ligar ela não ligou. Deixa eu ligar ela aqui, pera aí. Vamos ver se não tem nada atrapalhando aqui. Vamos ver se ela vai picotar, hein? Ao vivo, hein? Ó. Ligou? Ligou? Ó. Vamos picotar ela? Picotar ela? O sensorzinho desligado, cara. Aqui é sensor desligado. Deixa eu desligar ela aqui que eu vou mostrar pra vocês. Ó. Isso aí é foda, cara. Mas... Ó, desliguei a máquina. Tá só ali ligar, né? Deixa eu tirar ela aqui. Ó, tirei, né? A minha máquina vai ligar, não, quer ver? Vamos ver se vai. Não, ligou. Picotou. Será que ela não vai ligar? Ah, não, picotando ela tava. Pera aí. Pera que eu fiquei confuso agora, hein? Não gosto de editar vídeo, não. Pera aí. Vou só descer essa mesa aqui. Ah, não, ele tá ligado lá, ó, tá vendo? Olha lá, ó. Ela não vai ligar, não. Certeza que ela não vai ligar, quer ver? Vamos fazer o teste. Vamos fazer o teste, né? Não tem nada pegando. Eu apertando aqui, essa máquina tem que ligar, ó. Se eu apertar aqui, ela tem que ligar. Só que não vai ligar, tá vendo? Ó. Aqui, ó. Se eu apertar aqui, ela tem que ligar. Não ligou, não. Então... Agora vamos colocar no lugar. Desligar quando é perigo. Porque de energia eu não entendo nada. Elétrico eu não entendo nada. Tem até medo. Vamos lá. Vamos pôr isso aí no lugar de novo. Ó. Vamos ligar a máquina. Ó, tá vendo? Esse sensor, olha o sensor aqui, ó. Sensor desse painel. É aqui. Sensor desse painel é aqui. Agora vamos ver se a máquina liga. Opa, ligou. Vou acabar nessa hora. Tem muito tempo que eu não liguei ela. Tem que ser assim, ó. Sensor ali, vamos ver. Aí, ó. Ligando. Aí, coisa linda, ó.
Ai, coisa linda. Se eu quiser que ela para o sensor, ó. Vendo? Aqui tem outro sensor também, ó. Ah, esse sensor aqui que é aqui do meio, hein? Deixa eu ver se é... aqui tem um sensor também, ó. Deixa eu ver aqui. Se vai acender alguma coisa. Ali não acendeu não, ó. Aqui tem um sensor também, ó. Aqui tem um sensor também, aqui, ó. Olha aí. Coisa linda. Esse sensor, ó, o pó dessa máquina não funciona. Porque o pó dela foi ligado de diferente, direto. Aqui era um sensor eletrônico aqui, ó. Só que isso aqui, nunca mexi nem não. Eu vou tentar fazer funcionar aqui, tá até torto, tá vendo? Então eu vou tentar funcionar aqui e fazer esse pó dessa máquina funcionar original. Vou tentar. Aqui, ó. Tem outro sensor aqui, ó. Aqui mais um sensor aqui. Aqui, ó. Quando embola papel, ó. Tem mais um sensor aqui, ó. Olha ali. Ó. Tá vendo? Ó. Então nós localizamos todos os sensores da máquina. Vamos contar de novo. 5, 6, 7, 8, 9. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Explicadinho? Para você que não entende a DAS e para você que é fera, crânio, que tem muito mecânico que acompanha meu canal. Vários já entrou em contato comigo. Teve um companheiro que falou da DAS que eu comprei. Falou que ela é limitada. Eu concordo com ele, porque no preço que eu comprei ela, ela tem que ser limitada mesmo. Porque se eu quiser uma máquina que me atenda com todas as características, eu tenho que pôr dinheiro, entendeu? Então tudo é dinheiro, ó. Isso aqui é um valor, ó. É, roda o serviço igualzinho ou roda na DAS quatro cores? A mesma qualidade que eu tiro aqui, eu tiro na quatro cores. Só que aqui eu demoro. Lá eu faço mais rápido. Então vamos ligar ela aqui. Ah, eu vou postar um vídeo aqui do Valdemir, lá de Paraopeba, no Pará. Ele tem uma 514. Vocês vão ver a impressão que o cara tira na 514 que tem, cara. Então muitas vezes, máquina, né, é só ligar e trabalhar, não. Se você tiver o poder e a ciência pra comandar um negócio, você vai longe, meu rei. Você vai longe. Então, vamos ligar a bichona de novo. Opa, tem sensor aqui, ó. Ó a tampa, ó. Agora aqui é verdinho lá de baixo, com certeza é pressão, não é sensor, não. Ah, aquele aqui, ó. Sensor de pressão. É, sensor de pressão. Beleza? Então, vamos ligar a bichona. Aí. Ela está funcionando. Vamos pôr pressão para ver o que acontece. Onde é a pressão desse, hein, gente? Eu não lembro, não. Onde é a pressão? Meu robôzinho. Olha o robôzinho. Opa. Por que está acontecendo isso? Pressão, ó. Como não tem papel, ela não arma. Ó. Eu devia ter estudado, cara. Eu devia ter estudado, vim passar pra vocês o funcionamento preciso de tudo. Mas eu passo pra vocês o que eu sei. Olha aí, coisa linda. Opa, vamos ver se não tem nada aqui, porque... mais compacto, sistema mais bacana esse compacto. Olha que coisa linda essa máquina. Deu uma geral ali embaixo, ó. Pra vocês verem.
Eu vou limpar mais. Eu vou limpar ela mais. Beleza? Então o vídeo já ficou muito grande. Vocês ficam com Deus, nossa Aparecida. Curte, compartilha. Inscreve no meu canal, cara. Vamos chegar a mais motilidez pra gente fazer essas motilidez do Brasil inteiro funcionar. Porque cada motilidez que funciona é um emprego a mais que gera no país. Nós temos que começar a falar assim pra ver se vocês dão uma curtida aí e ajudam nós. Beleza? Comecei foi aqui, ó. Eu tinha motilite aqui, ó. Eu não tenho, infelizmente eu não tenho foto nenhuma. Eu tinha uma motilite aqui. Aqui, ó. Olha o que a motilite que tava na minha garagem virou, cara. Olha o que a motilite na minha garagem virou. Então, você acredita que você dá conta, beleza? Tamo junto, misturar, curte, compartilha, segue nós, tamo junto, hein? Agora eu vou montar ela, depois eu mostro a montadinha pra vocês. Valeu, galera.